Esporte é sempre um assunto que o pessoal cogita que possa aparecer numa redação do Enem. E aí você fica assim: não, mas e se aparecer esporte, o que, que eu vou propor na minha proposta de intervenção? Eu tenho que criar uma solução para um problema? E aí, sabe o que, que você faz? Segue com a gente nesse vídeo que hoje eu vou mostrar para você a estrutura toda de esporte que a gente tem no governo federal, no Poder Executivo Federal. Claro, antigamente nós tínhamos um Ministério do Esporte que cuidava de toda essa área. Hoje nós não temos mais esse ministério. O esporte fica numa secretaria especial dentro do Ministério da Cidadania, que é o mesmo ministério que cuida do desenvolvimento social, que foi nossa aula anterior, card para você. Mas ainda assim, a estrutura de esporte que existia permanece ali dentro desse Ministério da Cidadania. E eu vou mostrar para você tudo que existe, tudo que pode ser melhorado. Chega na vibe. Então nós continuamos falando dos nossos agentes de intervenção, mais especificamente do governo, do poder executivo federal, que são os órgãos e as entidades que estão ligadas ao presidente da República ou à presidente da República, não sei quando você está assistindo este vídeo. E eu já aproveito para falar o seguinte: como estrutura estrutura de ministério é uma estrutura fluida, eles mudam, né? Dependendo de quem está no governo, essa estrutura muda muito rápido. Se liga aí na descrição que, se tiver aula nova sobre esse tema, aula atualizada, vai estar tá aí para você um link na descrição, tá bom? Se tiver alguma mudança importante, alguma coisa que pode é, te auxiliar na sua redação, ou que, se você não se atualizar, pode te prejudicar, tudo eu vou estar tá colocando aí na descrição. Se for acontecendo aí, dependendo do que for acontecendo. Muito bem, vamos falar de esporte? Esse esporte está no Ministério da Cidadania, como eu já mencionei para você, que cuida também do desenvolvimento social. Lá tem uma secretaria especial, que é a Secretaria Especial do Esporte, e ela faz a assessoria do ministro, né, claro, no Ministério, para supervisar e coordenar a política nacional de desenvolvimento da prática esportiva. Também ela desenvolve implementações de inclusão social por meio do esporte, para povo, para a população, para todo mundo ter acesso gratuito à atividade física de qualidade e desenvolvimento humano. E ela também garante o desenvolvimento de políticas e incentivos para o esporte de alto rendimento, ou seja, para o pessoal que compete ou que tem o interesse de competir. E aí nós temos alguns programas, algumas ações como o Bolsa Atleta, a Lei de Incentivo ao Esporte, o programa Segundo Tempo, o programa Forças no Esporte, Gestão do Legado Olímpico e o controle de dopagem. Tudo isso a gente vai ver nessa aula de hoje. Essa é a estrutura do Ministério da Cidadania. Você já viu na aula anterior e também vai estar tá na descrição aí do vídeo essa estrutura para você. Eu não vou mostrar em detalhes do mesmo jeito que eu não mostrei em nenhuma das aulas anteriores. Também não vou mostrar nas próximas porque seria uma perda de tempo. Mas você vê que dentro do Ministério da Cidadania a estrutura de esporte é muito pequena. Inclusive, na parte de órgãos colegiados, de conselhos, comissões, a gente tem só uma que está aqui. ó, Só essa. Pequeno, né? Tem pouca coisa até acontecendo relacionada ao esporte. Muito bem. Eu vou usar como exemplo para você aí o primeiro slide, para mostrar para você como que você pode usar essas informações que você está obtendo nessa aula na sua redação. Olha só. Esse aí vai ser o primeiro slide que a gente vai ver daqui a pouco. Os agentes principais são a Secretaria Especial do Esporte e o Ministério da Cidadania. É claro, você vai falar a Secretaria Especial do Esporte do Ministério da Cidadania para poder colocar o nome completo aí. Depois, como agentes secundários, a gente vai ter. Aí vai estar tá tudo numerado, os agentes vão estar numerados. Nesse caso aí vai ser a Secretaria Nacional do Esporte de Alto Rendimento. Mas cada agente secundário vai estar numerado. Se não tiver número, é porque não tem agente secundário. Você vai usar só o agente principal, tá bom? E aí a gente vai ter também as ações realizadas no... por esses agentes, que vão estar tá aí, geralmente mais abaixo, logo abaixo dos agentes, numa cor mais clara. Você vai ver aí que é um tom claro de lilás, vai estar tá num tom clarinho. E aí o um exemplo de uso que eu deixei aí embaixo para você. A Secretaria Especial do Esporte, que tá aqui, opa, é o contrário. Que tá aqui a Secretaria Especial do Esporte do Ministério da Cidadania, certo? Deve, por meio da Secretaria Nacional de Esporte de Alto Rendimento, de Esporte de Alto Rendimento, que é o agente secundário, esse agente secundário vai mudando ao longo dos slides, deve fazer o quê? Fortalecer o esporte paralímpico por meio, e aí você vai colocar o que você quer que seja feito, tá bom? Então... Partindo aí para o primeiro slide, que é o que já estava adiantado ali para a gente, a Secretaria Nacional de Esporte de Alto Rendimento, ela executa ações para fortalecer o esporte competitivo, por isso que é o alto rendimento, que eu já mencionei que é o pessoal que compete ou que vai competir, e ela tem integração com outras entidades esportivas, o Comitê Olímpico Brasileiro, o Comitê Paralímpico Brasileiro, o Comitê Brasileiro de Clubes e outras entidades que representem aí os esportes, o desporto né, que eles usam escolar e universitário. Dentro, cuidado por essa Secretaria Nacional de Esporte de Alto Rendimento, a gente tem algumas ações. A primeira é o Bolsa Atleta. O Bolsa Atleta é um programa de patrocínio individual de atletas para atletas de alto rendimento, que obtêm bons resultados em competições nacionais e internacionais, cada um na sua modalidade. Ele garante condições mínimas, e é mínima mesmo, vou mostrar para você, para que os atletas se dediquem com exclusividade e tranquilidade. Com exclusividade e tranquilidade. Ao treinamento e competições locais, sul-americanas, pan-americanas, mundiais, olímpicas e paralímpicas. Agora se liga: o valor para quem ganha o bolsa-atleta se divide em algumas categorias e o pagamento sempre é de 12 parcelas mensais a partir do termo de adesão. Então isso tem que ser renovado sempre, não ganha pro resto da vida não. Para quem é? Atleta de base e estudantil, são R$ 370 reais por mês. Nossa, olha só para que os atletas se dediquem com exclusividade e tranquilidade. R$ 370, reais. é. Então se você já quer mexer nessa área aí de se, claro, claro, se o seu tema e a forma que você escreveu a sua redação casam com isso. E você. você Nossa! estou precisando de esporte para treinar aqui o meu aparelho fonador. Se você quer fazer aí uma mudança nessas bolsas, nessa bolsa atleta, talvez rever esse valor é muito importante. Porque 370 para quem está começando, que são os atletas de base e estudantis, Poxa vida, se você dá só 370 para quem está começando, ninguém vai querer começar. Chega um tempo que não vai ter atleta mais. Para os de categoria nacional, que compete só no Brasil, 925. Nossa! Mas é muito dinheiro! Só que não. Para os de nível internacional, que compete fora, 1.850. 1.850 para a pessoa ir para fora do país competir. Dá vontade de pegar. Olímpico e paralímpico, quem compete em Olimpíadas e Paralimpíadas ganha 3.100. E para quem ganha medalha, para quem tem chance de pódio, aqueles atletas que competem, tem os atletas que competem nas Olimpíadas que ninguém espera que vai ganhar nada. A verdade é essa. E tem os que competem e que já tem uma expectativa de que vai conseguir medalha. Os atletas de pódio variam entre 5.000 e 15.000 mil reais. Por mês. Ok, 15 mil? Razoávelzinho, mas 5 mil, pensa para um atleta que pode chegar a conquistar pódio, 5 mil reais por mês, com a quantidade de coisa que gasta para treinamento, equipamento, é nada. Esses são os valores. Tirando esse bolsa atleta, que você já soube os valores aí, você pode propor uma revisão disso. Nós temos o inteligência esportiva, que é um projeto de pesquisa. Aí já não é mais uma ação igual esse bolsa atleta que vai ajudar. É um projeto de pesquisa, ou seja, vão colher dados para estudar. E aí as ações vão vir em decorrência desse estudo. É um projeto de pesquisa realizado em conjunto com a Universidade Federal do Paraná. Surgido em 2013, tem o objetivo de produzir e analisar informações sobre o esporte de alto rendimento no Brasil e estudar as políticas públicas para o esporte de alto rendimento. Espero que o pessoal esteja estudando esta belíssima política pública que é a Bolsa Atleta, com esse valor ridículo que paga aos atletas. Bom, segundo o agente secundário, a Secretaria Nacional de Esporte, Educação, Lazer e Inclusão Social. O que, que essa secretaria faz? Olha como que ela já vai pegando um montão de coisa, usar o esporte como meio de educação, como meio de lazer e como meio de inclusão social. E nesse ponto é o que mais casa com o desenvolvimento social do Ministério da Cidadania, que foi o que a gente viu na aula anterior. Essa secretaria, ela formula e implementa programas esportivos, e educacionais, de lazer e de inclusão social em parcerias com estados, municípios e o Distrito Federal. As ações são para quem? Crianças, adolescentes, jovens, adultos, idosos, ou seja, para todo mundo, além de pessoas com deficiência, e sempre tem foco na cidadania ativa, com ênfase na população de regiões de vulnerabilidade social. Então, é para o pessoal que tem mais risco de vulnerabilidade social. Risco de vulnerabilidade também é pleonasmo, né? Vamos ver alguns dos programas. É claro, aqui eu estou dando as ações principais dessas secretarias, caso você queira mexer em alguma coisa, acrescentar. Inclusive, vale eu lembrar para você que essas ações que eu mostro para você, você pode revogar elas, quer dizer, tirar, cortar, você pode ampliar, você pode modificar na sua proposta de intervenção. Você pode também criar outras ações semelhantes. E aí você pode atribuir aos mesmos agentes secundários. Então, se você viu nessas ações principais da Secretaria Nacional de Esporte, Educação, Lazer e Inclusão, os assuntos que ela trata, você pode criar outra coisa parecida e encaixar como uma atribuição dessa secretaria. Você também pode fazer, sabe o quê? mencionar na sua argumentação essas ações. Você conhecendo essas ações e trabalhando num tema relacionado ao esporte, na sua argumentação você pode falar da existência dessas ações, tá bom? Então, os programas, as ações mais específicas que essa Secretaria de Esporte, Educação, Lazer e Inclusão cuida. Tem o programa Vencer. Tem o programa Vencer. É, você percebeu, né? Duplo sentido. Muito bem. Esse programa Vencer busca dar oportunidade de acesso a crianças e adolescentes com idade. É, na verdade, crianças e adolescentes, dar acesso à iniciação esportiva de qualidade. Prioritariamente os que se encontram em vulnerabilidade social, como a gente viu nos aspectos principais dessa secretaria. A iniciação esportiva possibilita que eles se desenvolvam bem física, mentalmente e aí vai criar laços sociais, às vezes vamos des de descobrir novos talentos do esporte. Então, esse programa vencer é para isso, é para descobrir novos talentos já ali nas crianças e nos adolescentes, OK? Depois tem o Meu Melhor, parece nome de programa da Gazeta. Meu Melhor, busca ou da Rede TV, né? Busca oportunizar o acesso à atividade física, esportiva e de lazer a fim de proporcionar melhora na qualidade de vida, saúde e bem-estar social a pessoas de todas as faixas etárias e as pessoas com deficiência. Ou seja, é para todo mundo. Acesso à atividade física, esportiva e lazer para todo mundo para melhorar a qualidade de vida. E como que ela se materializa? Tem que fazer parceria entre o governo federal, os estados e municípios para poder implementar, núcleos de esporte e lazer e a gente vai ver muito daqui para frente essa expre expressão implementação de núcleos de esporte e lazer o que, que são esses núcleos são centros esportivos parques clubes sabe clube aquele que tem piscina quadra isso praças e quadras esportivas salões paroquiais ginásios esportivos então ó, centros esportivos parques clubes praças e quadras esportivas salões paroquiais são cinco Ginásios esportivos, campos de futebol, clubes sociais, unidades escolares e outras instituições que apresentem condições adequadas para desenvolver esse tipo de atividade. Ou seja, tem uma, um, um leque enorme de possibilidades para você fazer esse meu melhor e implementar esse tipo de ação. Ixi, é muito comum ter quadra, campinho de futebol no país todo, então. Tem espaço aí à vontade para fazer. É claro, as pessoas, os municípios, as cidades precisam criar mais espaços de lazer e esporte. A gente tem muitos, mas ainda é pouco. Outro projeto, o Plenidade. Plenidade já é para as pessoas mais idosas. Busca oportunizar acesso à atividade física, esportiva e de lazer para melhorar a qualidade de vida. Vai ser sempre a mesma coisa. Para melhorar a qualidade de vida, não sei o quê... Só que esse é para pessoas acima de 60 anos, incluindo pessoas com deficiência, e também se materializa por meio dessas parcerias para implantar núcleos de esporte. E aí os, o, o, o site do gov.br cidadania não menciona muito bem como que vai se materializar isso. Só coloca materializa-se a partir da implementação de núcleos. Mas aí existe toda uma logística para criar as parcerias entre o governo federal e os municípios para que isso... Seja colocado em prática. Então, algo que você pode trabalhar também, até com base nessa ideia, é como fazer com que isso aconteça de uma forma mais fácil. Qual benefício o município pode ter se ele implementar esse tipo de ação para criar esses centros esportivos, esses núcleos de esporte, para poder ter esses projetos, tanto o Plenidade quanto o Meu Melhor? Quanto aqui o Brincando com Esporte, que são todos no mesmo, no mesmo nível. E é isso. Vamos voltar então aqui falando do brincando com esporte. Esse já é para crianças e adolescentes de diversas regiões do Brasil e acontece nos períodos de férias. Lá no site fala assim, de número de vagas, então tem vagas específicas para esse povo todo aí. Então você pode. Olhar isso melhor no site, dar uma analisada e ampliar isso, oferecer muita vaga em tudo quanto é lugar. São ações que tem lá, e é, eu até recomendo que você entre e leia sobre essas ações, é se você pesquisar aí, brincando com o esporte e o Ministério da Cidadania, que você já vai cair no lugar certo. E você vai ver que são poucas vagas que tem por ano. Então. É sempre muito importante estar oferecendo. Se você quer um projeto assim, que é para crianças e adolescentes no período de férias, você pode colocar é, na sua proposta de intervenção. Ampliar o programa Brincando com o Esporte, de forma que chegue a todos os municípios do Brasil, por meio de uma parceria entre o governo federal, por meio do, da Secretaria Especial do Esporte, e as prefeituras. A prefeitura que implantar o projeto. E criar o centro esportivo, caso não tenha, ou núcleo de esporte, deverá receber tal benefício do governo federal. E você vai traçando aí uma estratégia para que isso seja, vou usar uma palavra difícil, mas foi a que me veio agora: para que seja exequível, para que tenha possibilidade de ser realmente aplicado. O brincando com o esporte então acontece nos dois períodos anuais de férias. E aí, tem opção de esporte e lazer para preencher o tempo livre das crianças. Por quê? Às vezes a criança está de férias, mas o pai e a mãe não estão. Tá. O pai e a mãe estão tá trabalhando. E a criança vai ficar com quem? Não é? E aí, para a criança não ficar na rua, que a gente sabe né, os perigos aí da criança na rua, e são vários os perigos tem essa oportunidade do brincando com o esporte e também vai se materializar a partir da implementação de núcleos de esporte e lazer que foi o que eu já mencionei para você. Seguindo tem o projeto delas. Esse projeto delas é mais recente e é meio estranho porque é a mesma coisa de você, né? Tipo, ao invés de você, sei lá ao invés de você deixar de agredir, você ensinar a se proteger. É claro, todo mundo tem que saber se proteger, mas seria mais importante ensinar a não agredir. Você vai entender o que eu estou falando. O projeto delas busca a implantação de núcleos de lutas e artes marciais voltados a mulheres a partir dos 12 anos de idade, prioritariamente aquelas que se encontram em situação de vulnerabilidade social e expostas a situações de violência. Ela promove também, esse projeto promove também debates sobre os diversos tipos de violência contra a mulher, busca o empoderamento feminino, reconhecimento de iguais e age como prevenção de violação de direitos de mulheres que se encontram em situação de risco social. Olha que coisa estranha. É claro, é uma ação legal, tem que ter, todo mundo tem que saber se defender, mas para você reduzir a violência contra a mulher, basta você, né? Ensinar primeiro ponto, tem também as punições, mas a primeiro ponto é ensinar que não é não, ensinar que, né, que, cada um tem que respeitar o outro, respeita tudo. Então, é isso. Meio estranho. Bom, esse outro aí eu já falei para você, eu falei na aula de desenvolvimento social, que é o Auxílio Brasil Esporte Escolar, um benefício do o Auxílio Brasil substituiu o Bolsa Família e a gente tem um Auxílio Brasil específico para quem está na, na idade escolar, para quem está aí, atleta em escolas, se participam aí com destaque dos jogos escolares brasileiros. Eu falei na aula anterior que eu até já deixei o card para você aí. Então não vou voltar nesse assunto, não. Esse aí você pode usar, tanto a Secretaria de Esporte quanto a de Desenvolvimento Social. Se você quiser entrar aí, tá tudo bem. Terceiro agente secundário: a Secretaria Nacional de Futebol e Defesa dos Direitos do Torcedor. Essa aí já não vai ter. Né? Tá, tá. <laughs> Daqui a pouco você fala que eu tô criticando demais. Né? Tá bom. Ó. O que, que essa secretaria busca fazer? Busca fortalecer o futebol como instrumento de cidadania, inclusão social e de reconhecimento da identidade nacional. Tipo assim, é a mesma coisa, só que dos outros esportes, só que exclusivo para o futebol. Elabora políticas públicas para o futebol profissional e amador, masculino e feminino, além de promover a defesa dos direitos do torcedor. E aí a gente tem essas são as duas, essas são as duas ações. E a gente tem um programa que é o Seleções do Futuro. Mesma coisa dos outros projetos lá, ó. Desenvolve formação esportiva em futebol para crianças e adolescentes, buscando garantir o direito ao esporte por meio da implantação de núcleos de futebol de base masculino e feminino em todo o território nacional. É basicamente os mesmos outros projetos de implantação de esporte, só que voltado exclusivamente ao futebol. Aí tem o Seleções do Futuro. Continuando, outras ações desta Secretaria Nacional. O projeto Integra. Esse, para mim, é um dos piores. Nossa, gente. Esse, pra mim, tipo assim. Sabe quando a pessoa divulga uma ação falando que é tipo. Uah, melhor ação? E você vai ver é um trem mais xoxo. Eu tô usando trem, né? Coisa de mineiro. Uma coisa mais xoxa. É isso aí. O projeto Integra. Tem por objetivo promover ações de prevenção à violência doméstica nos estádios durante os jogos de futebol como vigiando se as mulheres vão sofrer assédio? não Observando no fim da partida, monitorando através de forças de segurança no final da partida se a mulher na hora que sair do estádio vai sofrer uma violência sexual não é assim divulgando divulgando, nos estádios, o Disc 100, o 180 e o 121, que são os Disc Denúncia por violação de direitos e deveres. Preciso falar mais alguma coisa? Não preciso. Esse projeto Integra aí, se você quer trabalhar em cima dele, cria uma coisa decente. Porque isso é ridículo. O mínimo que peço, o povo tem que fazer é divulgar esses números de disco É o mínimo. Aí você cria um projeto Integra. É para quê? É pra divulgar o número do disque de denunciado. Ah. Com o preço do ingresso, do, do, pra ir num estádio assistir um jogo de futebol, do, do preço que tá. Você acha que a pessoa que vai num estádio ela já não sabe muito bem esses números? Por favor, né? Ó. Então, crie uma coisa decente, um projeto decente mesmo de violência doméstica e de violência nos estádios, principalmente contra as pessoas vulneráveis, as populações vulneráveis. Crie uma coisa decente, se você quer trabalhar nisso aí. Não faz essa coisa ridícula não, de divulgar número. Ah, faz favor. Outra, autoridade pública de governança do futebol Esse aí é só um setor específico que fiscaliza, regula e disciplina as condições. Para manutenção das entidades esportivas num programa que tem, que é o programa de modernização da gestão de responsabilidade fiscal no futebol brasileiro. Aí a gente vai ter o quê? A, a lei de responsabilidade fiscal no esporte. Que é uma lei que estabeleceu princípios e práticas de responsabilidade fiscal, fiscal tá relacionada a dinheiro, e financeira de gestão transparente e democrática para entidades é, desportivas. De Por quê? Falcatrua no esporte, aí criou essa lei de responsabilidade fiscal no esporte para tentar evitar esse tipo de falcatrua. Programa de Modernização da Gestão de Responsabilidade Fiscal, que é o que a gente mencionou aí, nesse programa de modernização. É difícil falar programa de modernização, é muito R, rrr, rrr, muito R e não sai. É o Profute, tá ali entre, entre parênteses. Ele tem o objetivo de fazer uma gestão transparente e democrática das entidades esportivas. É, é toda a transparência que a gente tem para o governo, no sentido de ter lei de responsabilidade fiscal, de ter a transparência. É tudo isso só que aplicado às entidades esportivas, e aí tem a autoridade pública de governança que vai ficar... A gente fala aqui em Minas de butuca, né? Que vai ficar de olho vigiando para as coisas realmente acontecerem todas corretas. E temos também, relacionado a isso aí, a entidade desportiva profissional de futebol, que é o quê? Que é quem vai. Estar relacionada a essa lei, a esses projetos de transparência? Quais entidades são essas que tem que ter transparência? Quais entidades são essas que são fiscalizadas? São entidades de prática esportiva que estão envolvidas em competições de atletas profissionais, ok? Tem que ser o pessoal que compete profissionalmente. Ah, então essa. Claro, você não pode fazer falcatrua também na escolinha de futebol do seu bairro não, não pode fazer não. Mas a escolinha de futebol do seu bairro, como o pessoal não é atleta profissional, não está competindo em competições profissionais, não vão ser então fiscalizados por essa autoridade pública da governança do futebol. Continuando, <laughs> nós temos também o programa Academia e Futebol. Esse é legal. Proporciona a prática de futebol, futsal e beach soccer a crianças e adolescentes e pessoas com deficiência. E também apoia a difusão da produção científica. É também para pesquisar sobre o esporte. Com aporte de recurso, ou seja, destinação de recurso para realização de pesquisas, produção de artigos e livros, participação dos pesquisadores em congressos e realização de cursos e eventos. É um programa, por isso que chama academia, não é academia que você vai. Não, é academia no sentido acadêmico, no sentido de estudos acadêmicos, de pesquisa. Então funciona a partir. Agora eu tô rindo do. Funciona a partir da instalação de centros de desenvolvimento do futebol em universidades e institutos federais. E aí tem três pilares de atuação. Núcleos de vivência dos esportes, o futebol, futsal e beach soccer. Centros de pesquisa sobre futebol, futsal, beach soccer e direitos do torcedor. Eventos e cursos na área de futebol, futsal, beach soccer e direitos do torcedor. Claro que, eu, como eu falei já antes, vou mencionar de novo, se você quer saber mais sobre alguma dessas ações, aqui eu não tenho nem tempo para mencionar detalhes de tudo. Pesquisa programa academia e futebol do, da Secretaria Especial de Esporte que você vai encontrar mais informações. Porque às vezes a ação que a gente está colocando aqui é claro, o intuito é que sirva para você numa redação, mas às vezes você olha uma coisa e fala, nossa, que interessante isso aqui! Às vezes eu posso me beneficiar dessa ação que existe. Então pesquisa que às vezes você encontra algo que pode servir para você também fora desse campo de Enem, etc. 4. O nosso quarto agente secundário é a Secretaria Nacional de Incentivo e Fomento ao Esporte. Essa secretaria acompanha e monitora os resultados obtidos nos projetos esportivos e para-esportivos financiados por incentivo fiscal. Incentivo fiscal é quando o governo lhe dá aquela ajudinha, aquele faz-me rir, para poder auxiliar. Também atua na é, elaboração de estudos e pesquisas sobre fomento e incentivo ao esporte e busca melhorias permanentes na atualização do sistema de gestão e informação no âmbito da lei de incentivo ao esporte. O que é essa lei de incentivo ao esporte? É uma lei de 2006 é, e ela permite que recursos provenientes de renúncia fiscal, por isso que a gente falou aí de incentivos fiscais, sejam aplicados em projetos esportivos dos mais diversos de qualquer de qualquer não de várias modalidades esportivas também para desportivas, em todo o território nacional como que isso funciona a pessoa ela tem que declarar o um imposto de renda e pagar vários impostos ela pode pegar um pedacinho desse imposto e destinar para algum projeto esportivo então isso acontece por meio de doações e patrocínios e esses projetos atendem crianças adolescentes jovens adultos idosos todo mundo e também é por meio dessa lei de incentivo ao esporte que surgem muitos recursos para financiar atletas de alto rendimento que vão representar o Brasil em competições nacionais e internacionais, certo? É uma forma aí de você reverter dinheiro de imposto que ia para o cofre geral do governo e ia passar por toda uma burocracia. É uma forma de você reverter isso mais diretamente. Ao esporte, essa lei de incentivo ao esporte aí. Interessante, né? Muito legal. Eu gosto muito dessas leis de incentivo que vão tirar direto da declaração de imposto de renda ou coletar diretamente o imposto e já mandar, já destinar que você foge daquela burocracia toda, se elimina. Porque quando vai passar naquele caixa geral do governo, aí vira uma lambança. Aí vem corrupção, vem aquela coisa toda. Então é melhor já destinar de uma vez. Por fim. Por fim, não, que tem muito mais coisa para a gente falar ainda, mas um quinto agente secundário é a Secretaria Nacional de Paradesporto. O que é o paradesporto? Agora a gente tem um conceito mais complicado: o paradesporto é uma coisa, um assunto muito amplo, engloba um montão de coisa. Em resumo, ele vai englobar tudo que for prática de esporte por uma pessoa com deficiência, independente da modalidade, independente do nível de deficiência da pessoa e do tipo de deficiência. OK? Inclusive o artigo 42 da Lei Brasileira de Inclusão, ele define que todo mundo, todas as pessoas com deficiência têm direito ao esporte em igualdade de oportunidades com os outros, com as outras pessoas que não têm deficiência. No paradisporto é, mais, é meio complicado, porque é o seguinte: tem um recorte, uma, um, um pedacinho das modalidades, que são modalidades que vão para os Jogos Paralímpicos de Verão. São 22 modalidades. Aquelas Paralimpíadas que você vê na, na televisão lá, depois que terminam as Olimpíadas, vem as Paralimpíadas. E tem também nos Jogos Paralímpicos de Inverno. E isso aí, quem cuida, quem sabe, quem define é o Comitê. Paralímpico Internacional. Beleza. Ok? No Brasil, a gente tem é, um órgão também, um setor social que cuida dessa área, que é o Comitê Paralímpico Brasileiro. Beleza. Então, a gente já tem essas duas entidades aí cuidando dos paradesportos. É difícil falar paradesportos também. Agora, para esses esportes aí que vão para as Olimpíadas. Tem as deficiências específicas, ok? Então a gente tem a deficiência visual, que é a cegueira e a baixa visão, a deficiência física, que é a motora, e a deficiência intelectual. Essas são as deficiências que vão para esses esportes paralímpicos, é, que competem né, no, nas Olimpíadas de Verão e nas Olimpíadas de Inverno. Mas fora esses, todo esporte praticado por uma pessoa com deficiência vai estar incluído no paradesporto. Então tem uma diferença. Para desporto é uma coisa, todo esporte praticado por pessoa com deficiência é para desporto. E esportes paralímpicos já são aquelas modalidades definidas pelo Comitê Paralímpico Internacional. Tá bom? Muito bem. É, e aí, dentro dos esportes, você tem a forma de classificar os níveis de deficiência, tem as formas de classificar para você colocar uh, as pessoas competindo da forma mais justa possível. Dependendo do nível de deficiência, é claro que uma pessoa que tem baixa visão às vezes não vai poder competir com uma pessoa que é completamente cega, porque aí você vai ter, você vai acabar beneficiando a pessoa que tem apenas a baixa visão de alguma forma. Então acaba que esses órgãos eles fazem aí toda a classificação para poder o pessoal competir da forma mais justa possível, ok? E aí eu quero mencionar uma coisa para você. Que a gente tem esporte praticado, claro que aqueles que eu falei lá para você, que são os paralímpicos, é deficiência visual, física e intelectual. Mas a gente tem esporte praticado por todo tipo, inclusive a gente tem esporte praticado por pessoa com deficiência intelectual, surdez, transtorno do espectro autista muita coisa, muita coisa e o esporte ajuda muitas pessoas a se desenvolverem, as pessoas com deficiência, a se desenvolverem a se integrarem socialmente. Por isso, na minha opinião, essa Secretaria Nacional de paradesporto é a mais importante para você trabalhar numa redação, alguma coisa assim, Claro que a gente depende muito do que, que vai cair de tema, do que, que você vai escrever, mas é um, uma coisa muito importante, muito interessante de mexer, porque o retorno social é muito profundo. Voltando, é, fiz um, uh, um desvio aí, mas voltando, ó. O que, que essa Secretaria Nacional de Paradesporto faz? Ela busca promover e articular ações paradesportivas, visando o acesso das pessoas com deficiência à prática esportiva em todas as suas manifestações. De iniciação ao auto rendimento em todas as faixas etárias e para diversas deficiências, independente do status dessa prática. Alguns programas. Tem o programa TE Ativo, que é para pessoa com autismo, transtorno do espectro autista, por isso TE, TE ativo. É, e ela busca garantir ambientes para, para as pessoas com transtorno do espectro autista. É, eu não estou conseguindo falar os Rs hoje, você percebeu? Eu gravei uma aula de fonética logo antes falando um montão de R, e aí o R agora travou. Contribuindo para o desenvolvimento psicomotor e para a efetivação dos direitos e construção da cidadania de crianças e adolescentes com TEA. E o programa Avança para o Desporto do Brasil busca fomentar e incentivar a democratização e equidade. No acesso gratuito de qualidade a estruturas físicas, tratamentos, tratamentos, treinamentos e equipes multidisciplinares de saúde para formar atletas, melhorar as performances individuais e coletivas no rendimento e no alto rendimento do paradesporto. Então, um combo de ações para desenvolver melhor o atleta paradesportivo no Brasil. 6. A Autoridade Brasileira de Controle de Topagem é mais um dos agentes secundários. Essa aí vai buscar a igualdade, ok? A gente tem uma política nacional de combate à dopagem, que é uma fiscalização do doping, se a pessoa está ingerindo substâncias que vão deixar essa pessoa numa condição é, que desequilibra a competição. Então, essa autoridade brasileira de controle de dopagem vai ter o seu trabalho focado nisso. Esse órgão então busca a igualdade, a justiça e a saúde dos atletas, porque a questão do doping não é só uma questão de justiça no esporte, é uma questão de saúde. O pessoal às vezes se enche de substância para poder ficar, é, competir, tipo isso, Need for Speed, né? Velozes e furiosos. E aí o negócio não dá certo, prejudica toda a saúde do atleta, o atleta que poderia ter rendimento aí por muitos anos, ó. É. Então <laughs> Sendo responsável pela política nacional de combate à dopagem em conformidade com as regras e convenções internacionais sobre a matéria, é claro que a dopagem é um assunto de nível mundial. Ela tem então essa autoridade, tem a missão de consolidar a cultura antidopagem no âmbito nacional por meio de ações de educação e controle em todas as manifestações esportivas, para a gente ter um esporte limpo, saudável, respeitando as regras nacionais e internacionais, para todo mundo competir. De igual para igual. Por fim, outros programas que não estão relacionados a um agente secundário, se você for tratar de, algum de alguma dessas ações, você pode relacionar direto ao agente principal, porque no site lá da cidadania, nos documentos da cidadania, eu não consegui localizar o agente secundário que cuida disso. Nós temos aí o programa Segundo Tempo. Ele oferece práticas esportivas orientadas por profissionais qualificados e também material didático para jovens com idades entre 6 e 17 anos, prioritariamente de vulnerabilidade social e matriculados na rede pública de ensino. Parece com um dos que a gente viu lá no começo, né? Cada beneficiado pode praticar até duas modalidades coletivas e uma individual e funciona sempre no contraturno. Se a pessoa estuda de manhã, o projeto é à tarde. Se estuda à tarde, o projeto é de manhã. E o Forças no Esporte, que é o mesmo segundo tempo, só que acontece dentro de é, organizações militares. É. As crianças vão lá para o quartel lá treinar junto lá com o pessoal. Lá que está treinando lá nas forças militares. Lá. Por isso que chama Forças no Esporte. Mas é a mesma coisa, é o mesmo projeto, só que esse outro acontece em instituições militares. Os dois são, têm a mesma base, o mesmo fundamento. Esse segundo é parceria com o Ministério da Defesa, ok? Por fim, o órgão colegiado que nós temos é o Conselho Nacional de Esporte e eu sempre menciono, fuja de. de colocar, atribuir alguma ação para órgão colegiado porque o órgão colegiado ele é meramente consultivo, ele só dá opinião sobre o que, que pode e deve ser feito em determinadas situações e aí o ministro ou presidente da república pode ou não acatar essas sugestões. Então não é um, um é um órgão importante, tem que ter, serve muito para muita evolução dos temas, só que não tem um poder direto de colocar alguma coisa em prática. O Conselho Nacional do Esporte, ele é um colegiado de assessoria do Ministério da Cidadania, no desenvolvimento de políticas em prol do desporto nacional, representando, aí eles colocam lá. Isso aí eu, eu peguei lá do site, inclusive todos os slides têm a fonte aí www.gov.br/cidadania. É, representando um passo a mais na criação de novas perspectivas para o futuro do esporte no país. É, isso aí é a injeção de linguiça que eles colocam para poder dar uma enchida na bola. Mas é o seguinte: esse conselho é um órgão colegiado, tem aí pessoas da sociedade civil, da composição do governo, de um monte de lugar, que se reúne para discutir questões relacionadas ao esporte. No Brasil e propor mudanças, melhorias. Fazer a mesma coisa que você vai fazer na sua redação do Enem, que é propor mudança, melhoria e tal. Esse pessoal faz também. É a mesma coisa, o mesmo tipo de, de, de ação. Digamos assim, autor, tô, tô enchendo a sua bola agora, hein? Falando que você tem o mesmo peso na sua redação que o pessoal lá do Conselho Nacional do Esporte ou de todos os conselhos. Mas a ideia de um conselho é exatamente essa, é um pessoal que se junta para propor intervenções. E se você tá fazendo proposta de intervenção, você tá fazendo basicamente a mesma coisa. É isso. Essa é a estrutura de esporte que a gente tem. É pequena em comparação com as outras. E nessa eu não precisei acelerar tanto quanto na de desenvolvimento social, que a de desenvolvimento social era muita ação, muita coisa. Nessa deu para ser um pouco mais tranquilo, mas você, eu espero que você tenha conseguido conhecer tudo que a gente tem aí de esporte. E se faltou alguma coisa, já coloca na sua cabeça que é algo para você criar numa possível proposta de intervenção. Bora fechar. <music> Muito bem. Se você quer assistir todas essas aulas que a gente está fazendo sobre esses agentes de intervenção, clica na playlist aí. Só você clicar que você vai abrir todas as aulas. É claro, fazer essas aulas é mais demorado. Então, às vezes demora para sair uma nova e tudo. Mas até o Enem, eu espero que todos esses ministérios, essas ações que estejam no, dos, que estão relacionadas aos ministérios, eu já tenha conseguido fazer aulas sobre elas, tá bom? Mas vamos com calma, porque é difícil pesquisar. É muita coisa até entender o que, que cada ação, aonde tá, cada ação está encaixado, o que, que ela está fazendo, para quem que é, dá um trabalho. E aí, se você quer se aprofundar em alguma dessas ações, é só você pesquisar o nome da ação, colocar aí junto ao Ministério da Cidadania ou Secretaria Nacional de Esporte, que você vai conseguir acessar. Aproveita e se inscreve no canal. Eu sei que você vai gostar do conteúdo que tem aí todo dia, então já se inscreve para você não perder nada, tá bom? Se inscrevendo todo dia de manhãzinha, faz ó, blim blão, aulinha nova para você, principalmente se você ativou as notificações por meio do nosso, do nosso belo sino também chamado pelos outros youtubers de sininho. Ó, <laughs> oh, é isso. Por hoje é só. Um beijo para você e até a próxima. Fui. Tchau.